diferente hoje. Hoje é daqueles que eu gosto, hein? Rapidão, Uberlândia. Tem que a carga folgada para arrumar algumas coisas no caminhão. Aí ficou agarrado ali hoje o dia inteiro arrumando o para-choque, tava quebrado, né? Arrumou bem arrumado. Aí arrumamos farol, tudo de LED, arrumamos farol no meio da grade, antimódio. Bora! É isso aí então. Galera do Montes Claros aí. Satisfação imensa, galera de sempre aí marcando presença aí pra ver a gente. O pessoal gosta de verdade. Bora, né? Agora que vai ligar, passar na porta do QTH e seguir direto pra Uberlândia. Oh meu Deus! Rapaz do céu, abençoa a minha viajada. Bora, ia do Fresno. Vou filmando pra vocês aí. Não pode judiar demais aqui, pelo menos até Pirapora. A estrada tá muito ruim. Chegando lá em Patos, arrancaram o asfalto. Vou chegar, não vou chegar trincando no César não, mas rapidão assim mesmo. Bora. Aí galerinha, seguinte, adiantei muito correndo pra dar tempo de dar uma lavada no caminhão. Lá veio até a carroceria, o chassi do carretinha. Vocês não estão entendendo não. Aí não passei o pretinho. O pneu não sujar. Eu tava aí até voar o pretinho nessa história que eu tô andando. Aí. Tô botando pegada. Passar o pretinho e chegar no horário, hein? Oh meu Deus! É os guris, não tem o que fazer. Na hora que tem que tirar o pé, que ela dá uma balangadinha. É normal. Mas não é perigoso! Esse trem corre, viu? Ficou correndo. Engie diesel, poste o pisar lá, é subindo, ó. Ó. Treva ali, vou ter que tirar o pé, aí vocês verem. Esse ficou correndo. Pikachu carregado. Aí. Subindo. Vou tirar o pé que tem um trevo ali. Acho que é um trevo. Lá em cima, meu Deus, meu Deus. Tem trevo aqui não, tu é doido. Aí tá subindo ainda, tirei o pé. Tá subindo morro. Aí não, aí. Ah, tem o trevo, é outra curva, tô confundindo os trevos. Os meninos estão endoidados. Eu e o Fresno. Bora entregar a manguinha do Mazote. Falei que uns dias não é puxar outra pra ele. Entregar dentro do horário. É ou não é, Fresno? É, o Fresno tá virado pra cá. É o guri. Sem dormir até agora, né? Rodado, hoje ficamos o dia inteiro no Timóteo pra ajeitar aquele trem ali do vídeo passado, porém encostei lá, não consegui dormir. Eu tenho sono, eu sempre falo pra vocês. Tirar o pé. Isso aí, eu vou gravar pra vocês eu chegando lá agora. Fechou, minha galera? Porque senão eu não vou curtir minha vibezinha das músicas. Oh meu Deus! Oh! Agora tem que montar um som, galera. Tem que montar um sonzeiro. Mais pra frente forrar por dentro. Devagarzinho, vai dar certo. É os guri. Isso aí então, mais tarde continuo gravando. Aí rapaziada, parei pra lavar o caminhão. Esfreguei até o chassi da carreta, as tampas. Aí arranquei, meti ali os pés, parei no posto 10 chegando em Uberlândia. Passei o pretinho. E ó, tá trincando lá, ó. Cheguei a tempo ainda. Já passou 20 minutos, ainda não abriu. Tu é doido, isso aí, tá mais uma jogada no chão, quer dizer. As frases igual antigamente, né? Mais uma, né? É a segunda já, né? Então é mais uma. Certo, certo. Aí, pezinha 360. Doida. Aranda. É os guris, Ceasa do Berlândia ao palco, em busca do descarregamento.
Não é, Fresno? É, isso mesmo. Bom, esperar o pessoal chegar agora, né? Se ele chegar 5h30, já é 6 horas. Mas tá bom, tá bom. O que importa é estar aqui, viu? Esperar ela encostar. Agora eu consigo tirar um bode. Lá no Timóteo eu tirei, tentei tirar um bode, ontem não deu certo. Lá em Tatinho eu tirei um bode de 1h30. Eu tenho insônia, galera. Sou ruim pra dormir. Como é que vai ser? Esse carro ficou doido, vocês não estão entendendo, não. E agora com farol de milha no meio, é os guri. É, rapaziada, foi descarregado um pouco lá no Ceasa. O resto aqui no barracão do pessoal. Não entrou, agarrou aqui o meio. Agarrou aqui, ó. Era pra entrar lá no fundo, não entrou. O pessoal batendo a cara aqui, arrastando pro fundo. É os guri. Olha os Chuck Norris aí, aí. Ó. Chama. Fazendo descarregamento. As cantoneiras. As cantoneiras. Isso aí, então, fitando descarregamento. Dá um tapinha nos trem. Mais tarde tem música do QTH, né? Isso aí. Bora. Aí, rapaziadinha, na porta do QT, então, né? Carrão vazio. Daqui a uns dias eu vou dar outra carrada. Foi instalado os farol de milha aqui lá no Timóteo. E tamo à frente. Com o Maicon dos faróis. Serviço excelente. Paguei pau, tem que falar a verdade. Olha aí o carrão. Então, daqui a uns dias nós vai dar outra carrada, hein? Pra onde será que eu vou pôr outra carrada? E tá aí, galera. Trouxe o caminhãozão de vocês aqui pra porta de casa. Tamo chegando a quase 60%. Lembrando aí, coloquei LED lá em cima todinho. Quebra-sol. Coloquei LED nos farol de baixo. Coloquei pneu novo na dianteira. É, 6 rodas de alumínio. 2 tanques de inox de 500 litros. Mandado fazer. Se liga. Interna toda feita. Sonzeira. E lembrando, esse caminhão tem manual, hein, galera. Se liga. Pensa só. Se o trem é trem de origem. Olha aí. Aí, ó. Caminhão com manual, hein. Quem ganhar o caminhãozão... Ar-condicionado, zero, todo colocado, eu coloquei, o pessoal acompanha os vídeos antigos aí, lembra? Coloquei com o pessoal da RH, ar-condicionado lá de Curitiba, sonzinho novo, aí, 669, alto-falante grave de baixo do banco, aí o bancão da Scania. Suspensão a eixo de ônibus, controlinho, quer ver? Caixinha 3-3. Aí, estilo um dinossauro. Estilo Playboy. Hã? Ó. Estilo Playboy. Estilo Playboy, meu velho. É isso aí. Gabine toda original, galera. Essa Gabine não é pintada. Não quis pintar pra não perder a original. Demos só uma polida. E deu vida, hein? Guardar a chave dele aqui. Controle. Trava elétrica. Fechou, rapaziada? Então é isso aí. Finalizar o videozinho. Agradecer a cada um aí que assistiu até o final. Ah, lembrei, cara. Rapaziada, dia 22 de outubro vamos fazer um evento do GFM em Uberlândia, Minas Gerais. E tô passando aqui pra convidar você de qualquer lugar do Brasil. É super bem-vindo. Independente de grupo. Se não tem caminhão, se tem caminhão, venha prestigiar com a gente. Dia 22 de outubro em Uberlândia, no Arena Race. No mesmo lugar que a gente fez o ano passado. Então é isso aí. Dia 22 de outubro vou colocar o panfleto aqui pra vocês. Cola com nós que vai ser sucesso. Vou ver se eu levo o Chevette, vou ver se eu levo o Ômega. E é isso aí. Tamo junto. Até a próxima carrada. É os guri.